Boa noite, meus amigos. Hoje eu vou mostrar para vocês como se consertar uma furadeira Brecken Deck. A furadeira Brecken Deck está com esse defeito aqui, ó. Tá com essa folga muito grande aqui, essa folga muito grande. E quando bota para furar a parede, ela não consegue furar. Fica só, isso aqui fica sem funcionar. Ela não consegue furar, fica isso aqui sem funcionar. E tá com essa folga muito grande aqui, ó. Por que tá com essa folga grande? Porque está com o embuchamento estragado. Como vocês podem ver, eu já tirei os parafusos nela, já tá aqui os parafusos aí. Tá aqui os parafusos, já tirei os parafusos dela para adiantar. Eu vou abrir agora ela e vou mostrar a vocês como é que se faz essa furadeira, como se consertar. Vou abrir aqui agora para vocês verem, né? Abrir ela. Pronto. Aqui, ó. Ela tá indo a folga, ó. Não pode ter essa folga aqui toda. Quando tá com essa folga toda aqui, esse embuchamento aqui, ó, tá estragado esse embuchamento aqui, ó. O que esse embuchamento tá estragado? Vou agora desmontar para vocês verem. Tirei isso aqui, aí. Vou tirar isso aqui. Vou abrir aqui, tirar isso aqui agora. Essa pecinha aqui, você pode ver, bem direitinho aqui, tá vendo? Essa pecinha aqui, ó, tirar, olha. Olha a pecinha aqui para vocês verem. Tem essa pecinha aqui tem o encaixe dela já certinho. Tem o encaixe dela já certinho. Para vocês tirar ela, vocês levantam isso aqui, ó. Levanta isso aqui, ó, para cima. Girou para cá, puxou, pronto, já saiu. Tá vendo? E tem essa molinha aqui, cuidado para não perder essa mola. Essa molinha aqui é para dar o balanço do martelete. Vamos essa molinha aqui, é para ficar fazendo isso assim, ó, para dar o balanço do martelete. Cuidado para não perder essa molinha. Como vocês podem ver, pronto. Aí agora, vou levantar aqui um pouquinho aqui, ó, e vou puxar essa peça. Puxei, como vocês podem ver, ó. Olha, de cara já dá para ver, olha, como tá estragada. Como tá comida, ó. Tá vendo, ó? Comido mesmo aqui, como vocês podem ver aqui, ó. Como tá comido, ó. Olha. Bem comido mesmo. Comido. Tá vendo como tá comido? Agora vou mostrar a vocês a nova. Aqui, essa é a peça nova. Esta é a peça nova, bem direitinho, para que vocês vejam e vocês aprendam. Olha aqui, ó, a peça nova. Olha como ela é. As duas. Olha aqui, ó, a peça nova e olha a peça velha. Olha aqui, ó, a diferença. Veja como tá comido, tá vendo? Aí isso aqui ó, fica deslizando. Aí ela fica sem força e não consegue rodar. Você não consegue furar com ela. Tá estragado. Esse aqui é os embuchamentos dela, né? Pra você ver. Agora vou botar no lugar agora. Começar a montar para que vocês vejam. Começar a montar. Montar da mesma forma. Você levanta aqui um pouquinho, ó. Levanta aqui um pouquinho. Como vocês podem ver. Levanta aqui um pouquinho, vai encaixar da mesma forma aqui. Encaixou aqui o rolamento dela, ó. Encaixar o rolamento aqui, ó. Nela. Pronto, encaixou. Encaixou o rolamento nela. Vou botar agora... Encaixar o rolamento nela. Vou botar agora a mola. A molinha, tá vendo? A molinha de volta. A molinha pega aqui, a molinha de volta. Pega aqui, ó. Vou colocar aqui agora. Vou colocar aqui, ó. Pronto. Encaixou. Agora eu vou descer com ela. Como vocês podem ver. Deixa eu puxar aqui um pouquinho. Pronto, vou encaixar aqui agora. Encaixei. Agora vou encaixar direitinho aqui. Cadê o canto certo de encaixar? Pronto, encaixou. Aqui. Agora vou botar essa pecinha de volta. Essa pecinha aqui de volta, como você pode ver, olha, essa pecinha aqui é que pega o encaixe o botão. Encaixei a pecinha. Isso aqui tem a posição já certa, esse buraquinho aqui, ó, encaixa aqui, ó. Vou tirar aqui, esse buraquinho aqui, essa pecinha encaixa nela aqui, ó. Encaixa aqui, ó, tá vendo? Essa pecinha encaixa aqui dentro, vou botar essa pecinha aqui agora, pra vocês verem, tem um encaixe certinho. É a trava. Vou encaixar essa aqui agora. Encaixei. Pronto, encaixei, ó. Agora. Isso aqui também tem um encaixezinho certinho nela. Que soltou-se.
que soltou aqui a pecinha. Agora vai encaixar de volta. Soltou de novo aqui. Pronto, agora encaixou direitinho. Pronto. Não tem dificuldade nenhuma. Vou mostrar a vocês como se ajeita. Agora eu vou fechar aqui. Vou fechar aqui agora para vocês verem. Mas vocês vão encaixar aqui para vocês verem aqui. Pronto, encaixou, tá vendo? Encaixar tudo direitinho. Olha aqui, ó. Não tem mais folga, tá vendo? A folga já saiu, aquela folga bem grandona que você está vendo. A folga tem aqui, essa folgazinha, é bem pouquinho, que é normal dela. Essa folgazinha é bem pequena. Não pode ter muita, feito eu tava. Tá vendo? Não pode ter muito, mas já saiu, já a folga. Só apertar esse parafusozinho aqui. Botar só dos parafusos que é para poder adiantar aqui para você, o vídeo. Isso aqui é a furadeira Black Deck, né? Black Deck que tá com os mancal dela estragado, né? E ela não tava conseguindo furar porque tava com muita folga, muito estragada. Ela não furava, né? Que tava corroído, como vocês estão vendo aqui, ó. Para quem nunca consertou uma furadeira Black Deck, tiver com o mancal comido, aí, como vocês estão vendo, ó, comido mesmo o mancal dela. Quando ela faz isso aí, ela não fura, viu? Ela não fura, fica só deslizando. Ela não fura, fica só deslizando porque comeu. Porque corroeu, né? Aí vocês ajudam aí no canal. Dê um like aí para poder ajudar aqui no canal. Se vocês gostou, vocês comentem. Também, se não gostou também, comente também que não gostou, que não tem problema nenhum não. Vou fazer aqui para ajudar vocês. Aqui a travazinha, não tem mais folga. Então vocês podem ver, o meu canal é Givanildo Severo. Agora vou ligar aqui agora para testar, para que vocês possam ver. Pronto, liga aí. Aqui, ó. Liga agora, olha. Olha, ela, olha lá. Tá vendo? Aí, funcionando belezinha. Funcionando belezinha. Se ela não estava funcionando, não estava rodando, eu ligava aqui, ela ficava parada isso aqui, ó, porque estava corroído, não curvava. E o problema dela é essa peça aqui, viu, que comeu, ó. Essa peça aqui, como corrói aqui, ela não fura, fica, isso aqui não gira, fica deslizando porque fica com muita folga aqui também, ó. Tava com muita folga porque os embuchamentos dela estragou-se. Agora tá aqui, ó. Tá aqui, ó, a furadeira Black Deck com o mancal estragado, mancal. Eu agradeço a cada um de vocês aí, que fala Givanildo Severo. Dê um like aí, comente no canal se gostou, se não gostou. E eu agradeço a cada um de vocês e tenham uma boa noite.